O que é mais importante, beleza ou inteligência? Esses dias eu fiz essa enquete no Face, a maioria colocou que era inteligência, e quem mais respondeu foi as mulheres, né? então eu vou dar a minha opinião. Uh, sei que muitas assim, responderam por uma questão de humildade e tudo, ah, inteligência, mas sabe da importância que a beleza tem. Se não fosse, se isso não fosse verdade, uma grande quantidade de mulheres não gastariam muito dinheiro fazendo cirurgia, tentando, correndo atrás, indo, indo no salão de beleza e tudo. Claro que beleza é importante, não vamos, uh, não vamos ser hipócritas, né? Então, e a inteligência também é importante. Todas as coisas são dádiva de Deus, são presente de Deus. Uh, beleza, inteligência, sabedoria, saúde, uma família abençoada, dinheiro. Todas essas coisas Deus dá para quem Ele quiser, Ele é misericordioso, Ele é bondoso. Uh, sempre vai ter alguma coisa maravilhosa que Deus deu para alguém. Então, tem pessoas que ganharam 10 talentos. Outros ganharam cinco, não acho que é 5, dois, e aquele que não ganhou nenhum, né? Aquele que ganhou apenas um. Se você ganhou apenas um talento, não vai enterrar, né? então Então um, não digo que é talento. Talento é aquilo que pode fazer, mas é uma benção de Deus todas essas coisas. Então não não, não, não tem como negar. As duas coisas são importantes. Né? Muitos uh, ficaram preocupados com assim, eu não vou colocar beleza, porque as pessoas que, uh, que consideram a beleza elas se acham. Realmente, tem pessoas, por causa da beleza, se acham. Mas a mesma coisa acontece com quem é inteligente. Muitos que são inteligentes se acham, se tornam arrogante, se acham a última bolachinha do pacote, porém porque é inteligente e quem é bonito também. Então o problema não é ser inteligente ou bonito, é o mau uso da beleza, o mau uso da Inteligência, a beleza abre as portas sem ser assim, ó, uh, sem essa questão assim de pejorativa, uh, uh, sem essa questão assim, uh, essa questão aí de achar que vai seduzir isso é feio. Tô dizendo assim, ó, a beleza chama atenção. Ela é um cartão visita, assim, ela é importante por uma questão de emprego e tudo, mas ela chama atenção para aquele primeiro momento, depois tem que ter conteúdo, não adianta, né? Então ter uma, uma, uma capa bonita, mas o conteúdo não ajudar, né? Então são é as duas coisas, né? Então, às vezes se a capa não ajuda, mas tem conteúdo, ah, então é, vai conseguir equilibrar, independente, né? E a inteligência também. Tem pessoas às vezes que são extremamente inteligentes, né? Então, quando eu falo inteligência, é no sentido conhecimento, não é em sabedoria. Tem pessoas que conhece tudo, sabe de tudo, tem, mas não consegue aplicar isso na vida, não aproveita em nada, né? Uh, não, uh, é, se torna uma pessoa chata, arrogante, é só ela que está certa. Realmente, às vezes ela, ela sabe mais, ela só ela se torna um, um ser chato, é, que às vezes acontece, grandes intelectuais acabam se isolando, né? Porque uh, não consegue se tornar uma pessoa sociável, né? não consegue. Porque ele, ele não aceita a opinião dos outros, ele, é, só ele, é só ele, é só ele, é só ele, ele é a última. É, é, se acha a última bolachinha do pacote, acontece com quem é bonito, Ah, porque eu sou bonito, porque eu sou isso, eu sou aquilo e o inteligente também acaba. Esse é o problema, é o extremo, é se achar. Então, não há problemas em ser bonito e nem bonita e nem inteligente ou uh, e nem inteligente. As duas coisas são extremamente importantes, né? Uh, Para o homem, eu acho que a inteligência, a inteligência ajuda mais, porque tem caras que não nasceram, não são considerados uh, bonitos, né? Mas conquistam mulheres lindas, né? Então tem caras que superam isso daí, né? Uh, superam a sua falta de beleza com outras coisas, né? Então. Uh, e, tem, e mulheres a mesma coisa. Claro que os homens eles são muito visuais, né? Então a, a beleza ajuda muito a mulher ajuda sim não vamos negar né ah, não, é claro que isso aí não não é para todos os homens né mas por uma grande parcela tem homens que conseguem olhar outras qualidades da mulher e tudo né claro que o homem às vezes procura ver uma, ao menos uma coisa uma beleza ah, sei lá alguma parte ali que ele considera bacana e tudo então às vezes não é o rosto às vezes é o corpo então o homem tem o homem é muito eclético quanto essa parte né mas que beleza ajuda ajuda não não vamos ah, não vamos negar que isso também é importante pessoal pode comentar novamente dar a opinião de vocês discordar ou concordar ou se você já deu opinião não quer não quer gastar saliva ou quer dizer letrinhas aí nos comentários coloca a sua cidade da onde você está participando compartilha essa live comenta minhas lives com mais pessoas né em breve, pessoal, vou estar de volta à rádio, né? Então, eu parei com rádio, né? principalmente em épocas de campanha políticas, né? Então, não podia fazer rádio, né? E agora vou estar de volta. Mas eu vou focar mais agora na, uh, na, na minha carreira comunicador, de professor, né? Então, vou focar mais na minha carreira profissional. Então, nesse momento, estou numa nova fase na minha vida. Em breve, aí, estou com novidades aí em rádios AM e FM também. Pessoal, obrigado! Agradeço a audiência da Carla, a Patrícia, Nadir e Silvia Barbosa. Obrigado pela participação de vocês. Tchau. Beijão. Fiquem todas com Deus.